Vivemos em uma era de ciência. Buscando o calor do sol verdadeiro. Uma aventura mais fascinante do que o desconhecido nos aguarda? Ou quem sabe algo mais cruel do que a realidade? Talvez a resposta esteja no mundo além do espelho. Jogue Tower of Fantasy! Um MMORPG de mundo aberto e gratuito.